E outras anotações em guarda na pô. Por uma questão de ordem, por uma questão de desordem. A situação existencial nesta bosta mental paulistana é de arrepiar. Uma noite como esta é suficiente para enlouquecer. O neoanarquismo precisa de você, espectador. Não fuja. A não-vidência é uma evidência, e só o incomunicável pode comunicar.
O Dr. Fibes ataca em São Paulo e vai reinventar o terror. Lucia, você está salvo da minha barra. Minha barra. Pode pular pra valer. Porque Zé do Caixão chegou. E chegou em cima da hora. Bom, felizmente, graças a Deus para a população do bairro, desodorante é barato. Sabiá, né? O que é isso, meu bem sabiá? Sabiá, porque tico-tico eu não sou homem. Não, mas tico-tico é uma picada aqui, uma picada lá. E é isso mesmo. E sabiá, o que é uma cantada aqui, uma cantada lá? Ah, então foi bom. Agora eu vou perguntar para as moças. Você é casado, solteiro, é sabiá? Todas as catequeses, todas as leis do mundo. Só me interessa o que não é meu. Oswaldo de Andrade, manifesto antropófago. Estão todos foragidos. Bicho, se tá foragido é problema seu, viu? Eu não tô nem aí qual era e qual é. Aliás, vamos testar aqui. Realmente, se o Tupi era or not, or be. Entende? Porque parece que a Light não mancou realmente. Vai sair da garoa o homem que vai governar o Brasil. Se Deus quiser, não vai falhar. O bandeirante de uma nova geração será o novo homem que o mundo consagrou. A Lagoa Teodoro, que nasceu em Pernambuco, mas na terra da garoa, no 22 de abril, nasceu Ademar de Barros, a esperança do Brasil. Marcha triunfal de Mussolini. Charles Foster Kane é realmente um fascistão, mas Orson Welles sabe manter distância. Seja reservada essa alegria. Seria pedir demais. Bom, toma seu café, vai. É, isso aconteceu na Guatemala. Bom, a história começa com um marinheiro que agarrou uma loira na beira do cais. Pegou ela e tirou ali primeiro a saia. Tirou a calcinha, o sutiã, deixou a menina completamente nua e obrigou a chupar a pica. Esta é uma modesta homenagem à porno chanchada brasileira. Nunca faz, gente. E a buceta? O que ele fez com a buceta, hein? A reganhosa da buceta não enfiou a língua por toda a buceta. Tirou o sangue da buceta. E pegou e enfiou o caralho dentro do cu, arrebentou o cu da garota. O homem do campo trabalha para fazer a nossa terra cada vez mais produtiva. Isso é bom para o Brasil. E vocês pudessem saber o que aconteceu? Não quero nem saber. Meu metivar no cu. Não há quem aguente, meu japa. E você já aguentou, é? Afinal, quem é o Dr. Fibes? Um louco, um poeta do crime, um reinventor de signos.
Museu de Arte Moderna do Rio de Janeiro, setembro de 75. Guilherme Vaz dá um show de percussão. Ele é o John Cage brasileiro. Fez a música de O Anjo Nasceu, de Júlio Bressani. Senhores e senhoras, aqui está o poeta Orlando Parolini. Recitarei de minha autoria o poema A Perdição. Porque estou arrependido, de cinzas cobrirei a cabeça, os pés lavarei com água benta carismal, com cacos de telha e epiderme rasparei, porque estou arrependido, a boca encherei de pedregulhos, as costas açoitarei, o silício na cintura o sexo prenderá, os rins amortecendo. Em cruz abertos braços jejuarei 7 dias, 7 noites, comendo pão ázimo de judeus, gafanhotos, mel. O som está uma bosta e a culpa é da Kodak, que diminuiu a largura da banda magnética para limitar o número de gravações. Filhas da puta! Porque estou arrependido, vomitarei nas portas das igrejas, das fábricas, nos umbrais dos cemitérios defecarei, que tudo é pó, diz no testamento. E se quiserem saber, porque estou arrependido, não me perguntem. Não me perguntem. Não me perguntem! Eu quero que se acerte, sai. Eu quero que se perca, cai. Eu quero que se acerte, sai. Já. O raciocínio lento, o fosso pensamento, o olho orifício. Eu quero que se afeta o foi desarmado a tempo pela polícia de Buenos Aires e foi iniciada uma rigorosa investigação para apurar os terroristas. Ainda em Buenos Aires, um chefe de polícia aposentado foi morto, preso vivo. Fala aí, Coronel Erasmo Dias. As reações marginais são as mais imprevisíveis possíveis. Então eu pergunto,
Como fica o policial ante essas situações? Será que ele tem a capacidade naquele momento de raciocinar? Mas como raciocinar? Ele se desliga, isso é natural no homem. Falou! Perdida geração! O último avião passou e nos esqueceram! Na plataforma nos deitamos, esperando, esperando, esperando. Ainda bem que essa geração perdida foi substituída pela geração dos trombadinhas. Ho, ho. Thank you.
Quem não tiver um carnaval não sobra, hein? A palavra... Ah, no carnaval de 75, hein? 75, eles jogaram os cães em cima da massa. Cães de caça, cães de raça. Eu mesmo quase levei uma mordida, trabalhando por Frias. A descoberto, é claro. Ele na mesquita. Este ano houve samba na praça, mas para uma minoria de massa. Todavia nada mais durão que não é tal. Vigiada por uma polícia sem graça, com ordens de não espancar. Na câmara de horrores do Dr. Fives Paulista, muita gente continuava sumindo e o custo de vida subindo. Puta que pariu. A vítima desaparecia dentro de um tanque de ácido ou Coca-Cola e aparecia morta numa rua qualquer, enquanto a massa inventava um novo seio. A vela boiando no refrigerante. A missa engarrafada. Isso é que é. Marcel Duchamp vibra no túmulo e o nosso Zé do Caixão morre de inveja. Se quem com berro fura no consumo se consome, estamos na trilha da antropofagia anticolonialista. Metalinguagem sem linguagem. Translinguagem. Meta Super 8. Cinema concreto. Dr. Fibes em São Paulo. É um general que se transforma em macaco num parque de diversões. O carrasco nazista, Martin Bormann, um Boris Karloff que abracasta ele muito bem, ex-inimigo da massa, acaba de chapéu na mão, acuado por cães de caça, cães de raça, pedindo esmola para tomar cachaça. É basicamente uma casa de quibes e esfirras. Os espanhóis já não podem ser vingados, mas os herdeiros da cultura peruana, que tiveram seu império destruído, voltam das catacumbas e deglutem o mito de Rosbaden, ou Orson Welles, em última análise. Lá, no bosque rodeado de flores, repousa o hermafrodita, profundamente adormecido sobre a relva molhada por seu pranto. A lua destacou seu disco de massa de nuvens, acariciando com os seus pálidos raios essa doce figura de adolescente. Você vê ou não vê? Pra casa, James. Sob minha axila esquerda, uma família de sapos estabeleceu residência
E quando um deles se remexe, provoca-me cócegas. Não tá rodando, hein, tá? Tá rodando. Ô, vampiro, tu que, como uma punhalada, entraste em meu coração triste. Tu que, forte como manada de demônios, nunca surgiste. Cadê você? O cinema novo é um cadáver gangrenado. Um movimento de direita que se julga de esquerda. Glauber Rocha diz que vai descobrir o certo através do errado. Glauber é uma instituição brasileira. Glauber Rocha, ou seja, ele vai descobrir que ele é o novo Lima Barreto, na linha direta de Rui Barbosa. Aliás, Rui Barbo. Aliás, Rui Brabo. Não adianta, Glauber. Pode estrebuchar. Você nunca vai ser o Mayakovsky brasileiro. Musical, Bernardo Herrmann vai muito bem nas ruas da linha Anchieta, mas o papo é outro. Estou pensando em abandonar o jornalismo para ser motorista de táxi. Questão de caça ao signo sexual. Os signos mais atraentes são mantidos sob repressão. Mas o travesti não é vanguarda só por enfrentar a polícia. O travesti arrota, agarra, ronda, rouba, roupa, roi, roi, corrói, corrói. Bastidores do cinema mudo sempre foram muito sonoros, muito barulhentos. Eu não falo em corda, caso me for gato. Não.
disse-me assim: tenha pena de mim, vai embora, vais me prejudicar. Ele pode chegar, está na hora. É um filme do barulho. A grande cabeça do grande Otelo é a cabeça do caralho, do rei do baralho. A magia africana, o candomblé e a magia dos signos da chanchada reinventados. A tela vista por trás. O cinema revirado pelo avesso. A poesia concreta pode ter a mesma construção do blá-blá-blá de um ponto de macumba. Um espelho a mais nesse jogo de espelhos. Se quem tem, tem, é porque quem tem, tem. Se quem não tem, não tem, é porque quem não tem, não tem. You can see her every day, scrolling up and down the way, looking so pretty, and this is what I say. She's got it. Oh, baby, she's got it. Oh, baby, she's got it. I'm gonna do without her. Big blue eyes, long black hair, but cheeks and cheeks, no square. She's got it. Oh, baby, she's got it. When she walked down the streets, all the cat flips, she's got it. O negócio é o seguinte, deglutir é fácil, o difícil é repelir. É, o cinema brasileiro é hoje uma ilha rodeada de Kung Fu por todos os lados. Senhoras e senhores, o terceiro grande incêndio na Avenida Paulista. Tremores de terra na zona leste e oeste. Fala-se até em discos voadores na Vila Dali Lá. Yeah.
são centenas de feridos. Todas as ambulâncias disponíveis já se encontram no local. As primeiras informações. Travesti é apenas uma das modalidades do gay pau-brasil. Marginalizado, ele virou sucesso nas pornochanchadas. Meu negócio é fazer uma subchanchada político-sexual, onde o travesti vai demolir essa instituição familiar preconceituosa. Um roteiro que não é filme, mas pode ser projetado. O filme é o roteiro do filme que vai ser feito. Mas o roteiro já é um filme, um metafilme. Sei o que é isso, está me dando um branco atrás do outro. Um branco atrás do outro. Porra, mais um branco. Que merda. Branco. O projeto pode ser o produto final, mas o produto final volta a ser projeto. E o importante é a discussão em torno do entorno, do entorno, do entorno, do entorno. Trinta centímetros de pica, uma pica bem grossa, enfiou tudo pra boca dentro, menina, teve... Equação eu, parte do cosmos, ao axioma cosmos, parte do eu. Este é um país sem memória, país de dores anônimas, escreveu Oswald. Mas cabe perguntar, quem matou Vladimir Herzog? Violeiro cego, surdo e mudo, não sabe de nada. Responde André Tonati com seu
Bang, bang. Eu já não sei o que é meu e o que não é meu, mas só me interessa o que é dos outros. Isso eu aprendi com Oswald. Macaquices e citações reveladoras engaiolaram o resto dos macacos do Brasil. Queremos a Revolução Caraíba. Don't go near the war. Don't just stand there. Don't knock the rock. Don't knock the twist. Don't look back. Don't make waves. Don't raise the Catinga. Numa ordem sem desordem. Não há desordem sem ordem. Os amigos de infância batiam punheta no cinema. Mas hoje nem todos dão o cu. Nuvens róseas cobrem os declives com enfeites multicores. As ondas do lago Tung Ting se eriçam como ondas chegando ao céu. O povo de Long Island entoa canções e movem a terra. As nuvens róseas cobrem os declives com enfeites multicores. As ondas do lago Tung Ting se eriçam como neve chegando ao céu. O povo de Long Island entoa canções que movem a terra. Such a sweet, sweet thing to love.
inspirada por tudo isso, eu seria capaz de sonhar um sonho igualmente grandioso e ver a terra dos hibiscos totalmente iluminado pela luz da aurora. Viemos aqui para explicar, mas sim para confundir, Chacrinha. Ser aberto sem ser eclético, Augusto de Campos. Is this tomorrow or just the end of time, Jimi Hendrix? A nossa literatura está abaixo da crítica, mas a crítica está abaixo da literatura, Augusto de Campos. É, essa nova safra de poetas concretos estão diluindo os mestres, hein? D. João VI abre os portos do Brasil às nações amigas. 1977, o ministro Armando Falcão isola o Brasil do mundo. Este filme é dedicado aos terroristas da forma e não aos do conteúdo. Godard e a câmera de Ziga Vertov. Chamado vai ser transmutado em energia. Seu segundo estágio de humanoide hoje se inicia. Fique calmo, vamos começar a transmissão. Meu sistema vai mudar sua dimensão. Seu corpo vai se transformar no ar e vai se transportar no espaço. Vai se reconhecer muitos anos luz além. Movimento lhe pareça estranho. Seus olhos talvez sejam de cobre, seus braços de estranho. Não se preocupe, meu sistema manterá a consciência do ser, você pensará. Seu corpo será mais brilhante, a mente mais inteligente. Tudo é super criação. Olha lá, olha lá, ó, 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 o meu negócio não é viajar num falido transatlântico.
Espaciais me cansa. Essa nave mais parece uma kitnet, essa kitnet mais parece uma banca de revista. O que está fazendo aí? Eu, Marshall McCank, estou assumindo o lugar de Jairo Ferreira, que viajou rumo às estrelas fechadas em negativos hipersensíveis. Estaria ele pesquisando cinema laserizado? Teria aderido ao ocultismo eletrônico? Ou será que foi vítima do esquadrão? Parece que não é nada disso, diz Machado Penumbra, cineasta antropológico, fálico, fálico, que nos informa que o titular recusou se embarcar num disco que lhes reservaram os mutantes espaciais. Ele teria alegado que os discos são um meio de transporte a superar uma espécie de trenó espacial. Entre a palavra e o ato dessa sombra, o objeto.
objeto identificado, o encoberto, o disco voador, a semente ancestral. Astronauta libertado, minha vida me ultrapassa em qualquer rota que eu faça. A minha isso e aquilo, eu estou muito tranquilo, pousado no meio do planeta, girando a roda do sol. Schwarze Riesenfalter töteten der Sonne Glanz. Ein geschlossenes Zauberbuch. Nós estamos tendo contato com sérias pessoas na música popular brasileira e internacional. Temos, por exemplo, o grande cantor Cabelinhos de Prata. Você tem alguma coisa a declarar além de cantar? Ah, é absolutamente, bem perfeito. E o que você prefere cantar na sua vida? Eu prefiro. Entretanto, cantar. Você prefere cantar coisas modernas ou antigas? Bem modernas. Mesmo antigas, você prefere algum gênero de música em especial? É, bem. Em todo caso, você tem alguma marca de cigarro preferida ou você não fuma? Fumando, você prefere ser filmado fumando ou gravado fumando? Tá gravando bem direitinho aí? Não. Porque até agora não veio se soltar fita nenhuma aí. Eu vou cantar uma música brasileira bem autêntica. Entendeu? Escuta, vire a sua câmera pra lá pegar lá também o nosso grande amigo lá. Barracão, oi de zinco sem telhado, sem porteira, lá no morro. Barracão é bangalô. Lá não existe. E naquela madrugada, Ligeia de Andrade estava tão bêbada que nem viu seu ídolo Milton Nascimento naquele boteco de Pindamonhangá. O que será que me dá? Que me traz uma prece, Ave Maria. Não fique triste, não se zangue com tudo que eu vou lhe falar. Sinto demais, porém agora tenho que lhe explicar. Você comigo não combina, não adianta nem tentar. Não vejo mais razão nenhuma para continuar. Não quero mais seu amor, não pense que eu sou. Procurar outro alguém, você. Não serve pra mim. Não serve pra mim. E nesse dia, Jairo Ferreira estava completamente arrasado.
afetivamente, amorosamente, politicamente, sexualmente, cosmicamente. Foi assistir o triunfo da vontade de Leninho Afestal. Filmou o filme e depois foi a um boteco na Boca do Luxo, onde filmou um cantorzinho que estava na pior, totalmente na pior. O show já terminou. Vamos voltar à realidade. Não precisamos mais usar aquela maquiagem que escondeu de nós uma verdade que insistimos em não ver. Não adianta mais chorar o amor que já tivemos, que existe em nosso olhar alguma coisa que não vemos. Nas palavras existe sempre alguma coisa sem dizer. E é bem melhor que seja assim. Panorama cítrico crítico do cinema brasileiro. Nada se compara à figura deflagradora de Zé do Caixão, criada por José Mojica Marins. Quem é ele, afinal? Um sádico, um lunático, um fascista, um ser mutante, um antropófago? Ou será o brasileiro do século XXI?